sul camino del mare, il bianco di una schiuma, mio cuore pellegrino ritornerà mai più nell'oceano di lacrime, in tutto che ho vissuto, incerto è il mio futuro, si trova un cielo scuro da noi. Então, senhora, ruim não para o meu pai, senhor Francesco? Não é assim que se fala, senhora Rosana. Nessuno está mais arruinado em questa história do que eu. E agora não é hora, minha filha, da gente começar a fazer acusações. Quando seu pai botou todo aquele dinheiro na casa bancária do senhor Francesco Mariano, ele sabia os riscos que estavam correndo. O senhor reconhece isso, senhor Comercinho? Isso alivia o meu coração. Foi fácil. Explicava quello signore Comercindo. O tombo que nós levamos. Eu imagino, amore mio. Mas você já explicou, já falou com ele. Agora vamos deitar aqui comigo, vamos. Agora eu fico aqui pensando, Paula. Que eu vou falar para meu filho quando ele voltar? Com'è che vuoi spiegare, poveretto? Madonna mia! Ma non fica pensando nisso agora, Francesco. Io tenho certeza che quando ele voltar, você vai achar un jeito di falar con ele. Vai incontrar un pai derrotato qui, Paola. Ma che derrotato? Non foi só tua casa bancaria e quella fabbrica che falirono in questa benedetta città, Francesco? Ma è che mio figlio sempre so che il padre dele sapeva tutto, che il padre dele podia tutto, che il padre dele era come un dio, Madonna mia, e agora vai incontrare un trappo d'uomo. Ma che trappo, Francesco? Che trappo di uomo? Se non mi fa la sì. Perché trappo di uomo è o che você non è. E non vai mi fare chorare você con questa tua tristezza. E non vai mi chorare você, perché io non sto chorando, eh? Io sto solo falando che io non so o che vou falar pro mio figlio quando ele chegar di viaggio. Ma vamos esperar, Francesco, vamos esperar ele voltar primeiro e dopo a gente pensa nisso. Do jeito que ele ama o pai dele, ele vai entender. Mas eu sou envergonhado, Deus santo. Não deixa, Francesco, não deixa ele te ver de cabeça baixa, caspita. Ou então eu não te conheço mais.
fai chorar, per favore.